queria convidar aqui o nosso amigo Rodrigo Borges. Boa noite a todos, é um prazer poder dividir um pouquinho da experiência que eu adquiri ao longo do projeto, deste projeto atual que é a Vale Presente, outros projetos que se iniciaram no ano passado, e contribuir um pouquinho para quem está desejando alçar voos, empreender. Acho que um pouquinho da história, um pouquinho do que a gente pode dividir pessoalmente e profissionalmente, tem a agregar bastante para ambos, tanto para mim quanto para vocês. Tá certo. Então, Rodrigo, primeiro, obrigado por ter vindo aqui. A gente sabe que o seu tempo é complicado e que você tem uma série de compromissos. Então, a gente queria saber primeiro sobre o seu background. Onde que começou a sua história de empreendedorismo, a sua família, se você pudesse passar um pouco desse early stage na sua vida. Vamos lá. Empreender é algo, como você falou, teoricamente, não vou dizer vem de berço, mas se escolhe no berço empreender. Eu venho de uma família essencialmente empreendedora. Empreender significa não só, não precisa ter só sucesso em grandes empreendimentos para ser um grande empreendedor, mas empreender seja qualquer ato que você deseja iniciar, estartar e fazer disso a sua vida, ou seu negócio, ou sua empresa. Então, como eu falei, a essência da minha empresa, da minha família, era essa, né? Então, tem desde construtoras a vendedoras de bijuteria. Então, esse era o cenário que a gente crescia e o que... Um fator que foi interessante, que fez a cada dia, nós somos em 13 homens e 2 mulheres, né? meu avô tem 15 netos. Ele automaticamente criava uma competitividade entre a gente, cada um seguia uma linha, empreendia e sempre buscava se desafiar cada vez mais para poder atingir patamares com projetos, ideias e ideais cada vez maiores. E foi dali que nasceu a minha vontade de empreender, né? Eu sou formado em administração de empresas, sou natural de Uberlândia, né? Formei na Universidade Federal de Uberlândia. E logo quando entrei na universidade, no início, eu falei, vou trabalhar. Precisava trabalhar e me inscrevi no Grupo Algar, que é uma empresa extremamente inovadora. Até estava batendo um papo agora há pouco com um dos amigos que está aqui presente, que queria o primeiro celular pré-pago, etc. Uberlândia, por si só, além de ter uma família que era muito empreendedora, tem uma veia muito empreendedora. E o contexto, então, da essência da cidade, da natureza da minha família, e o cenário que eu estava inserido na Universidade Federal, que fomentava diversos projetos, dali eu comecei a trilhar um caminho de empreendedorismo. E quais foram os primeiros pontos, né, para trilhar esse caminho de empreendedorismo? Foi bem engraçado. Eu resolvi trabalhar no Grupo Algar, numa empresa chamada IG7. Aí na primeira semana eu olhei e vi as tarefas, né, e o que eu tinha como norte de crescimento e a carreira que eu poderia desenvolver ali dentro, e falei, não é isso que eu quero criar algo novo. Eu quero construir algo que gere valor. E comecei a olhar para o mercado de internet como um todo, né, para esse mercado, não para o mercado de internet, falei, é isso que eu quero. Então eu defini isso lá atrás, no primeiro dia da faculdade, no meu primeiro dia de emprego, eu defini duas coisas. Eu defini, eu não quero ser um executivo nesse momento, e depois a minha história mudou um pouco, eu vou contar um pouquinho para vocês, que fez parte de ser um executivo e seguir uma carreira para depois ter um sucesso maior nos empreendimentos que eu vim a desenvolver. E aí defini isso lá e falei, internet é um grande negócio, é um negócio novo, e eu lembro que todo mundo na faculdade, meus amigos, eu chamei 2 amigos para ser sócio do primeiro projeto, que era o meu veículo. Só uma pergunta, teve alguma coisa que despertou seu interesse assim, para a internet em específico? Teve. O desafio de ser um negócio novo, onde ninguém tinha navegado ainda nessa onda. Era super novo, assim, né? Sim, era um negócio, estou falando, quando eu comecei o projeto, meu primeiro projeto, não era tão, vamos falar, 98 era muito novo, né? Então a internet, os grandes negócios de internet vieram a nascer no Brasil em 99, americanas.com, Webmotors e todos os outros grandes negócios que eu assisti, nasci e participei, né? Foi o primeiro trainee da americanas.com, e depois eu vou contar essa história rapidinho. E também criei um dos primeiros classificados de carro do Brasil lá atrás, que era o meu veículo. Aí o que aconteceu? Quero empreender, chamei 2 amigos para criar um classificado de carro, o que me instigava? Falei, por que todo mundo procura carro naquela época, visitando de loja em loja, comprando um jornalzinho da esquina? Por que não criar um conceito onde as pessoas conseguem pré-analisar os carros que elas querem e depois ir até as lojas, né? E daí nasceu, na época, lá o meu veículo, chamei 2 amigos que não quiseram ser meus sócios, me tornou sócio eu e meu irmão. Só que em paralelo eu precisava fazer algo nascer, eu tinha a capital para fazer isso nascer. Abandonei meu emprego na IG7, fui trabalhar com meu pai, uma empresa de manutenção em veículos que ele possuía.
E eu lembro que um dia ele chegou, a empresa tinha uma certa quantidade de funcionários, um certo sucesso. Meu pai tinha vindo do segmento financeiro, empreendido no segmento de automotivo, né? Então ele saiu de consultor para depois empreender no ramo de autopeças. E aí eu lembro que com meu salário, o primeiro salário do mês, eu comprei uma mesa e um telefone fixo, que era o que o dinheiro dava. Depois comprei outra mesa, mas um telefone fixo, porque naquela época o telefone era caro também. Aí comprei, deixei tudo. O telefone era luxo, né? Aí depois, meu avô tinha um imóvel fechado, num bairro ruim, distante, em Uberlândia. Eu falei, vô, como é que tá aquele imóvel lá? Dá uma carência de 6 meses, eu quero começar um negócio. Onde você vai mexer? Não, montar um classificado de carro pela internet. Não foi só meu avô que ficou, foram todos os meus amigos da faculdade. Eu falei, o que esse cara vai fazer com classificado de carro na internet? Eu falei, tudo bem, vai ser aí que eu vou começar, e acreditava nisso. Peguei, cheguei com meu avô, pedi um imóvel dele emprestado, ele me deu uma carência não de 6 meses, mas de 1 ano, ajudou bastante. E meu pai chegou na empresa um dia e falou, para que você vai montar esse negócio de classificado de carro? Tudo isso aqui é seu? Eu falei, não, tudo isso aqui é meu, não, isso é seu. Não é o que eu acredito, eu quero montar outro negócio. Vou trabalhar com internet. Mas você está doido? Tudo que eu construí aqui você não vai seguir? Falei, não, não vamos seguir. Nem eu, nem meu irmão. Na época trabalhávamos juntos. Aí o que aconteceu? Comprei, aluguei, bloqueei o imóvel, comecei com uma internet local lá via rádio, que era um negócio muito ruim. E fui para a rua. Antes de acontecer isso, falei, vô, preciso de um capital para comprar o servidor, que era a coisa mais cara na época, R$4.000. 4 mil reais, era o servidor para prover a solução lá do classificado. Meu avô falou, não. Aí veio a veia empreendedora dele, mesmo com seus 66 anos, quase 67 anos na época. Sabe o Sebrae? Falei, sei. Você vai lá no Sebrae, tem um programa lá de empreendedor, você vai lá, vai entender tudo e vai me levar lá para eu entender o negócio que você vai entrar, para eu poder comprar esse servidor. Falei, nossa. Tá bom, fui lá para o Sebrae, aprendi tudo lá, fiz o programa, etc. Ouvi todas as dicas financeiras, etc. Por quê? Mais não por mim, mas mais pelo meu avô na época, né? Para ele também se sentir seguro e fazer o investimento. Resumindo, ele fez o investimento, fui vender classificado virtual e conquistar. Precisava de ter conteúdo. Falei, vou abrir grátis. Mas se eu abrir grátis, entra no visto da internet, tudo grátis, depois eu não consigo rentabilizar. Ah, ok, então vou cobrar das lojas. Comecei a cobrar das lojas, elas falaram, não, internet não, não queriam internet, não queriam nada. Falei, não, ok, então eu vou criar uma revista, um jornal. Comecei com um jornal, fiz um jornal, olha que absurdo. Eu vendi o jornal para ter os carros na internet. Então eu recebia pelo jornal, colocava os carros na internet e começava a cobrar das lojas. Aí, enfim, a empresa teve um certo sucesso. Dessa empresa surgiu um projeto na época que hoje é o G1, que nasceu da Globo.com. Do projeto da Globo.com, depois que veio, que era os portais locais da Globo, na época, foram desenvolvidos o Mega Minas e o Imbaía, que começaram como. Eram quase que cópias do Globo.com locais. E o que aconteceu nisso? Dentro de Uberlândia era uma referência de internet. A Globo pegou e falou: vou convidar ele para montar um projeto conosco na Globo. E a Globo não só me convidou para ajudar no projeto, como entrou de sócio no meu veículo. E o meu veículo começou a ter mídia em todas as cidades de Minas, porque a Globo de Minas, né, de Uberlândia especificamente, era a primeira afiliada da Rede Globo no Brasil. Então, um empreendedor lá atrás montou isso, tive a sorte de conhecê-lo pelo projeto da meu veículo. E isso, contando essa parte, inicia-se uma parte que eu acho que é muito importante para o sucesso dos negócios. Não só ter a boa ideia, um bom planejamento, mas também ter conexões, ter uma rede de relacionamento muito forte que vai te fazendo dar passos maiores. E dessa história toda que eu contei, com a Globo.com consegui emplacar alguns projetos, né, e dentro desse contexto meu veículo teve uma ascensão, só que eu olhei para o segmento, falei, apesar de ser internet, o segmento classificado no Brasil era muito nichado, e aquilo não ia levar o empreendedor, o Rodrigo, ou a empresa, na época meu veículo, para onde eu queria que ela chegasse. Esse é muito pequeno, e o meu grande sonho desde o início, isso aí é uma coisa que eu lembro como se fosse agora, né? A emoção que eu sentia quando eu abri um escritório para a Irlanda no meu veículo com uma chave para 3 pessoas trabalhar. E na época eu tinha 22, 21. E eu tinha pessoas que trabalhavam comigo, tinha 30. Era o meu maior orgulho, era fazer aquilo, era gerar emprego. Gerar um negócio novo que trouxesse valor para os negócios e gerar emprego para as pessoas. Então naquele momento ali, aquela mesma sensação ali que me fazia sentir aquilo, falava, eu preciso de algo grandioso, eu quero criar algo grande. E aquilo ali, o classificado, então, por si só é algo muito nichado. E para você ter uma expansão, sair das limitações geográficas,
vão sair de Minas para o Brasil todo, pode observar que hoje você não observa classificados nacionais com um poderio muito grande, né? Então, por essência, eu decidi, e aí teve um outro contexto, a empresa do meu pai, que era a empresa que ele falava que era minha e etc, que eu deveria tocar, quebrou. Ela prestava serviço muito para o governo, e quando ele quebrou, sobrei com um golzinho special, azul, e R$5.000 que estava pago, o resto era dívida. Vendi um gol, entreguei 2.500 para o irmão, peguei 2.500 e vim para São Paulo. E começa a história que eu vou entrar na Vale Presente. Quando vendi, meu irmão foi com 2.500, falei, fica com o meu veículo e cuida da minha mãe e do meu pai, porque meu pai estava sem trabalho e minha irmã também na faculdade, e eu vou com 2.500 para São Paulo. Só que o que aconteceu um tempo antes disso? Quando eu estava em Uberlândia até então com a Globo, desenvolvi os projetos para a Globo, teve um evento, né? A Globo precisava lançar um projeto, o dono da Globo local comprou uma faculdade. E eu criei um fórum para ele, para lançar esse evento, para lançar a faculdade Politécnica. E nesse fórum foram palestrantes, né, famosos. A segunda palestra do Max Gerber no Brasil. Eu contratei toda a equipe para fazer a grade, montei tudo isso. E lá eu conheci ele e o Fernando Nogueira, da Consulting House. E aí, resumindo, o Fernando olhou para mim e o Max falou, vai para São Paulo. Vai empreender lá. Começa toda essa luta, essa batalha, essa vontade, essa energia que você tem nos olhos, canaliza isso no local certo aqui e talvez vai estar limitado para o que você quer. E tudo bem, mas eu não tenho um trabalho lá, enfim, eu estou com uma empresa aqui, estou com uma família, com alguns clientes. Falou, não, me deu o cartão, lembro, direitinho, né? Rock Petrone, Morumbi Tower. Cheguei lá, fiz a entrevista e me contratou para trabalhar na Consulting House. Então, deixei de ser funcionário para empreender, voltei a ser funcionário. E deixei minha empresa, que não por quais motivos lá atrás. Primeiro era a capacidade de chegar onde eu queria como empreendedor e de construir algo que gerasse valor, né, em todos os sentidos. Quando eu vi essa limitação, eu desisti de findar esse sonho e iniciar um novo ciclo. E recomecei novamente, vim para São Paulo. Cheguei lá e me contratou e falou, olha, seu salário é R$7.000. Ok, R$7.000, fui trabalhar no escritório. Quando eu cheguei, depois de 30 dias, né, que primeiro eu fiz a entrevista, voltou e falou, a Consulting House não está mais aqui. Ela mudou de lugar. Falei, nossa, mudou de lugar? Pois é, está na rua tal, tal, tal. Cheguei lá, falou, olha, nós tivemos uma reestruturação, etc. Resumindo, fiquei sem emprego. Só que já estava aqui, uns R$2.500. Mas ficou abandonando, então. Uns R$2.500. Eu falei assim, hoje a empresa, obviamente, se reestruturou, a Consulting House tem consolidado. Mas naquela época, para mim, pelo que era acordo, e o que eu tinha deixado, eu tinha que correr atrás de algo rápido. Me cadastrei no primeiro programa de trainee, na época da americanas.com, na companhia de talentos, eu escolhi para a Ambev ou para americanas.com, para as americanas. E o meu objetivo era claramente uma empresa de internet. Eu comecei a prestar esse programa de trainee, fui vender carro nos Estados Unidos com a Campinas, durante o programa de trainee. Passei na primeira etapa, 14 mil candidatos, depois 3 mil candidatos, prova não presencial, depois prova presencial, etc. Treinei, era árduo e moroso. Cheguei na entrevista final, naquela época, ainda então, Ana Saicalha, presidente, o Rony Pastro e o atual hoje Timóteo Barros, que é o RI, olhou para mim, tinha uns 10 finalistas para as vagas, perguntou o que você acha do americanas.com. Eu respondi tudo que eu achava, porque eu tinha vivido muito sobre internet e coloquei de forma crítica, mas estruturada. Qual que é o seu sonho? Foi ser presidente da maior empresa de internet do Brasil. Mas é americano. Eu falei, pois é. Então eu vou trabalhar do dia zero até o dia que eu sair para ser a maior, para ser o presidente da maior empresa de internet do Brasil. Aí saí de lá, falei, puxa, né? Meu pai me ligou, e aí, como é que tá? Falei assim, perdi tudo. Falei tudo que eu não devia na entrevista. Ele, mas ele aí para dar um rala, mudou de opinião e falou, não, mas volta atrás, eu acho que tem outras oportunidades, tem outras coisas de internet, tem coisas menores, tudo bem. Então lá, voltei para vender o carro e continuar prospectando um novo emprego. Aí me liga um dia, Rodrigo, eu não saio caro. Aí eu falei, aham, achei que era alguém brincando comigo, algum amigo, e continuava, Rodrigo, eu não saio caro. Resumindo, marcou uma entrevista, eu me tornei coordenador da área de negócios corporativos. Eu e Deus, depois eu e mais dois. Essa área chegou a faturar R$500 milhões. Eu criei todas as lojas portuais submarino na época que existiam, abrimos um leque grande disso. Aí no primeiro semana como trainee, como coordenador, desculpa, e não cheguei nem a ser trainee, pulei uma etapa.
veio a ver empreendedora de novo e olhei para aquele negócio. No primeiro dia que eu estava lá, fiquei lá 8 anos e meio. Estava entregando resultados e crescendo acima da média, trabalhando como executivo, depois fui com o Magazine Luiza, e em paralelo, o desejo de empreender latente e desenvolvendo o negócio nesse sentido. Criei um site classificado de jogos lotéricos, em paralelo, e também não chegou na onde eu desejava. Por quê? Porque tem toda uma regulamentação de jogos no país e a Caixa Econômica não tinha liberado a operação no modelo que eu entendia que seria um modelo mais viável para esse negócio se tornar um grande negócio. E depois começou o projeto da Vale Presente, que era muito engraçado. Nos primórdios da internet, né, quando isso era muito pequeno lá na Americanas, você tinha um problema sério de produtos que chegavam avariados, o correio atrasava, e aí criou-se um voucher que chamava de agradinho, né? Você ligava para reclamar, então toma um voucher que era agradinho. E eu passei a perceber que algumas empresas nos ligavam e falavam: olha, eu desejo presentear meus funcionários, ou parceiros, ou clientes, e eu não sei qual produto dá, em qual momento eu vou entregar, mas eu tenho a verba e desejo colocar essa verba para antecipar essa verba para depois resgatar o produto. Falei: cara, vou usar o Vale Agradinho, que era um voucher, que era um cupom, que você dava um desconto ou a totalidade do valor para a pessoa resgatar. Aí não parei por ali. A hora que eu olhei, meu primeiro mês, vendeu 20 mil agradinhos, depois 800 mil reais em agradinhos, 1 milhão de reais em agradinhos, falei: cara, esse é o negócio. Mercado americano, gift card em alta. Mercado de pré-pagos em ascensão, lá atrás, 2003, 2004. Falei: vou mudar o nome desse negócio para Vale Presente, eu vou comprar o domínio Vale Presente e vou criar a maior empresa de pré-pagos da América Latina. Na época o domínio estava disponível ou você teve que... Não. Na época foi bem engraçada a história. Então, voltando à história, vendi carros lá, tive a sorte de vender carros. Fui fazer MBA na ESPM. Cheguei na ESPM com o dinheiro dos carros, eu tinha aquele dinheiro. Meu pai tinha uma empresa, como eu disse, tinha entrado em fase alimentar e tinha um percentual de uma das empresas que estava no meu nome, eu estava com o nome negativo lá. Joguei 30 mil reais em cima do balcão. Ela falou: mas não pode pagar assim não. Eu falei: não, mas tá pago o meu curso, mas dá para eu vencer. E fiquei com outra sobra de recurso até entrar a trabalhar. Quando eu comecei a trabalhar na Americanas, que eu descobri no terceiro mês que o negócio era pré-pago e era gift card, que é esse negócio que nós temos hoje, falei: eu vou investir nisso. Peguei na FAPESP, antiga FAPESP, não tinha documento nenhum que transacionava os registros, como hoje tem, vai no cartório, transfere, etc. Era palavra. Liguei com um cara em Curitiba e ele tinha um domínio, me pediu 12 mil dólares, né? Tinha aquela mania da internet, dólar, dólar, dólar. Peguei, na época era 27 mil reais, era o que tinha da sobra da venda das comissões dos carros que eu vendia, que era uma loja que vendia só carro de alto padrão. Depositei na conta para ele e rezei. Primeiro dia no transfer, segundo dia no transfer. Aí liguei pro meu irmão e falei assim: vamos pegar um ônibus, um avião, vamos lá em Curitiba e vamos falar com esse cara. Ele transferiu, ele devolve o dinheiro. No quarto dia. No quarto dia eu tive a satisfação de ver que ele transferiu. Opa, começou ali o negócio. E o que aconteceu dali para frente? Ali estava plantada a semente e a vontade de empreender e criar algo grandioso. Comecei a mapear todos os gaps que existiam de gift card no país, né? Porque seria muito fácil olhar para o mercado de pré-pagos e para gift card e entender o seguinte, né? Todo mundo falava: olha, gift card não dá certo no Brasil porque o brasileiro é caloroso, e dá certo nos Estados Unidos porque o americano é frio. E essa foi uma das maiores mentiras que eu já ouvi na minha vida, e eu adorava quando todo mundo comentava isso. Eu falava: menos um que não vai entender o que é esse mercado. Os problemas de não existir hoje uma operação tão grandiosa de gift cards e que que hoje, né, se desenrola para um modelo de cartões pré-pagos que atende diversas frentes que não só o gift card, eram N's, né? Sem problema contábil, fiscal, financeiro, tá? Você tem um adiantamento de crédito onde você não tem uma emissão de documento fiscal, onde o varejo só consegue exercer essa receita depois que ele emite a nota. Você tem fraude, que é um sistema, é um código, né? Os vouchers que existiam até então inicialmente, até mesmo da B2W, etc., Saraiva, e eram os vouchers que nós tínhamos contato no passado, eles possuíam problemas sistêmicos que eram criados por pessoas. Equipe de tecnologia criava, a gráfica do Joãozinho imprimia, o transportador tal transportava. Você tinha uma série de evasão de dados em todas as pontas. Então isso trazia mais problema para o varejo, contábil, fiscal, financeiro, risco,
zero de customização do que a felicidade, que é a geração de lead, incremento de ticket, uma nova forma de pagar. Né? Olhando para esse contexto, qual foi o principal desafio? Mapear tudo isso. E hoje, por exemplo, outro ponto que era um ponto que ficava muito latente para mim é a questão de não ter integração sistêmica. Né? É tão difícil quando você chega para alguém, cria uma ideia genial, senta com alguém para dividir aquela ideia, olha, vai ter que parar aqui, o cara de TI já fala, não, tem uma fila de projetos aqui, que se eu tiver... Então eu falei, poxa, também pela integração sistêmica é um caminho que eu não quero seguir. Então, primeira tarefa de casa, escolhi onde eu queria atuar. Vi uma onda formando de pré-pagos e gift cards, falei, é aqui que vai ser meu próximo grande negócio. Segunda, entender todas as deficiências desse mercado e como todo mineiro cético, não acreditar em nada diferente do que você não vê e sente. O que eu fiz? Foi entender o que era claro e o que não era claro, entender todos os gaps, existir, mapear tudo isso para depois trazer as tarefas que teriam que ser feitas para sanar esses gaps. Não só feito isso, fui para a tarefa árdua depois de montar um BP, tornar isso viável e pensar numa empresa realmente diferente, que não só tem hoje, né, a totalidade do core de pré-pagos em casa, e aí eu vou contar um pouquinho para vocês, como também tem o canal como um todo, a gestão. Então hoje a Vale Presente é uma empresa grandiosa porque ela não só entrega uma operação, ela entrega um produto. E ela entrega um produto com uma estratégia de venda também arquitetada e desenhada em cima disso. Então foi o entendimento de todas as eficiências, planejamento estruturado. E uma coisa legal que eu gosto de contar para todo mundo, que eu acho que faz parte de todo empreendedor. Inconscientemente ou conscientemente, né, tô trabalhando, por exemplo, com o Rafael aqui. E ele não imaginava o que eu estava pensando. Eu estava pensando, poxa, o Rafael vai ser meu cara de marketing, o Joãozinho vai ser meu cara do financeiro, o fulano vai ser o cara da minha operação, o Beltrano vai... Mentalmente, eu buscava pessoas que tinham uma competência acima da média e uma capacidade de entrega maior e pensava o seguinte, quando eu for startar esse negócio, essa pessoa vai exercer tal função e vai estar do meu lado. Isso foi importantíssimo, né? Porque... E eu vou chegar no outro pilar. Fui para a Roadshow, né? A empresa ia ser implantada em 2008, com investidores de fora. Veio a crise imobiliária americana, mais uma vez dei um passo atrás, continuei minha vida de empreendedor, de executivo no grupo E2W, depois recebi um convite, fui para o Magazine Luiza. Ninguém mais acreditava no projeto, entre aspas, não no projeto em si, na essência dele, na estratégia, mas chegava para mim e falava, cara, você está... desiste. Está te consumindo muito tempo emocional, físico, né? Porque não é fácil trabalhar em grandes empresas e o grupo B2W me tomava um tempo significativo. Né? Eu, como profissional, me cobro muito, tanto num grupo que cobra mais ainda, era um trabalho árduo. Né? Sou pai de família, tenho filho, então eu tinha que dividir todas as tarefas e correr o risco de empreender. Nesse sentido, o que eu fiz em 2008? Me preparei mais ainda, revi o projeto inteiro, conseguimos um angel. Fui para os Estados Unidos, fui conhecer todas as operações de gift cards, né? Fui até giftcards.com, conheci o Jason Wolf. O mercado americano é extremamente pulverizado, competitivo. Tem diversas empresas que atuam nesse segmento. Se você tem uma ideia de dimensão, estima-se hoje, né, na época era 200 bilhões de dólares, hoje são 300 bilhões de dólares, né, projetado para 2016 no mercado de pré-pagos, e grande parte dele lá é operado com gift card. Então fui entender na essência quais os problemas que tinha lá fora, entrei na essência das empresas que existiam, trouxe essa tarefa de tropicalizar isso para cá e fiquei com alguns conceitos muito claros para chegar onde deveria, que era ter um bom planejamento, escolher as pessoas certas para trabalhar e ajudar a subir essa empresa para ela poder funcionar, é primordial. Ter um conceito e ter a clareza que esse bolo precisa ser dividido, não adianta o Rodrigo querer ganhar sozinho. Então, na minha parcela de venda do projeto, já tive que dividir isso com um grupo de executivos que eu convidei e setei como uma opção para falar, olha, vem comigo, né? Hoje a Vale Presente, ela se dá o luxo, né, de ser uma startup que tem um time de ponta, né? Nós estamos com quase 70 funcionários, colaboradores. A nossa equipe de diretoria são pessoas que deixaram, e esse é um ponto muito interessante, assim, uma coisa que para mim, aquela história de abrir a chave para trabalhar sempre, seis funcionários hoje para ter um crachá para trabalhar 70 faz toda a diferença, porque começamos a Vale Presente, né? Não foi tão fácil, né? O projeto foi ganhando corpo ao longo do tempo, foi ganhando investimento ao longo do tempo,
o empreendedor vai ganhando credibilidade ao longo do tempo, apesar de ser um tempo curto, né? Nós tivemos uma aprovação de MVP inicial e estamos há 2 anos entre a implantação e há 9 meses com a operação lançada, né? Nós já investimos muito mais do que foi projetado no negócio inicial, porque ela conseguiu consumir e absorver oportunidades do mercado muito rápido, já estavam mapeadas, mas a grande tarefa do grande empreendedor é esculpar de uma forma que você consegue vender, explicar para as pessoas e entregar. Às vezes você tem os projetos, eles possuem variações que você consegue torná-los mais grandiosos, mas se você vai vender a grandiosidade toda que está na dimensão do empreendedor, você não consegue vender. Essa era uma tarefa difícil. Eu tive boas pessoas que me assessoraram e que me auxiliaram e falaram assim: Rodrigo, cara, ok, genial, mas a gente precisa vender isso aqui, ó, só isso aqui. Depois que isso aqui tiver vendido, o genial vai vir por consequência. E ele estava correto. Quando você não consegue fechar um escopo determinado, se planejar para aquele escopo, você não consegue iniciar, né? Só que tem um limite, eu também bato muito forte nisso, né? Você tem um limite do que você inicia e faz aquilo virar algo grandioso. Você tem um limite que você inicia e vai ter um trabalho árduo e vai morrer. E você tem um limite que você não inicia nada. Então a grande ansiedade enquanto executivo para voltar a empreender era aquela questão: quanto? Quanto efetivamente? Então você recebia proposta, por exemplo, se o projeto estava escopado em 10 milhões, não adiantava ter uma proposta para sair do trabalho e empreender e aplicar 1 milhão. Não adiantava, aquilo ali não ia conseguir na dimensão que estava escopado aquele projeto, né? Você tem adaptações, né? Na verdade, nós fomos pressionados a rever o projeto, né? Como todo investidor, ele sempre quer ter uma maximização total do seu resultado. Mas tem um limite entre o tamanho do projeto e a vontade de empreender. E o que eu não deixei essa barreira passar de falar assim: ok, eu quero empreender e vou tentar a todo custo. Não, eu já tinha passado por algumas oportunidades atrás de ter empreendido, não tinha passado pela frustração de não dar certo, por opção deixei esses negócios por uma visão de grandiosidade, mas o linear do que dá para fazer e o que você vai passar por cima de várias coisas para fazer e não vai entregar, e isso é fato, era uma coisa que eu batia na tecla muito forte. Outra coisa, escopo e estratégia também, você reduz, você muda, mas o conceito, o norte, você não muda. Então, uma coisa que eu deixava bem claro, assim, o modelo do projeto era um modelo de verticalização multicanal. Verticalização não é pela metade, ela é ponta a ponta, ela não existe. Então, verticalizar, e o que eu estou querendo dizer com isso? Até para entrar um pouquinho mais no detalhe. A Vale Presente é a primeira empresa no mundo no conceito que ela tem hoje, né? O que é o conselho? Nós somos uma NFI, uma instituição financeira que não responde para o Banco Central, ou seja, uma empresa que tem uma licença para criar produtos financeiros. Nós temos uma fábrica própria de cartões. O cartão entra em banco, em branco, e sai do jeito que você, em um, ou sua empresa, ou um banco, ou quem quiser que seja, na ponta. Nós temos uma estrutura onde nós temos o autorizador e a processadora própria de cartões. Todas as estruturas de cartões de crédito hoje no país são processadoras para cartões de crédito, não são para pré-pagos. Nós construímos algo voltado exclusivamente para pré-pagos. O sistema de atendimento nosso, toda a URA, todo o desenvolvimento de atendimento foi feito por sistemas proprietários. Tudo que vocês imaginarem foi desenvolvido para ser uma orquestra que funcione de forma efetiva e veloz. E esse é o conceito da empresa, ser uma empresa que tem todos os processos e que entrega um nível de customização e segurança acima da média. E eu brinco que é uma empresa hoje, é web e financeira. Segurança de web, escopo de web, segurança de empresas financeiras, estrutura de empresa financeira e velocidade, interatividade de empresa de internet. O que eu vejo hoje, né? Qual a minha visão nesse sentido hoje? Olhando para os bancos, se vocês observarem, né, um dos maiores movimentos que existiu no passado foi a descentralização dos bancos. Os bancos possuem processadoras terceirizadas, embossa terceirizada, atendimento terceirizado, e olha para o banco hoje tem uma estrutura totalmente burocratizada, muito difícil implantar um projeto novo. O tempo que se leva para implantar um projeto novo, o mercado muda e o projeto é guardado na gaveta, e quando se lança num movimento de empurrar um negócio para o mercado, não de entender o que o mercado queria. A Vale Presente ela é totalmente antagônica a isso. Ela está inserida no mesmo cenário financeiro, com produto pré-pago, de crédito pré-pago, onde o conceito dela é totalmente ao contrário. Ela é muito veloz, porque ela tem todos os processos internalizados. Ela tem um nível de competitividade muito grande, por justamente ter a gestão dos custos internalizados. Ela tem uma propriedade de entendimento do consumidor por ter o canal. E ela é dona do produto. Aí todo mundo fala: Rodrigo, por que você quer ter uma fábrica de cartões? Né? O investidor questionou isso diversas vezes, não foi um ou outro, foram todos.
foi porque é necessário. Como é que nós, enquanto startup, numa empresa pequena, vai competir com os grandes bancos, vai entrar na fila de produção de um cartão junto com o Itaú, American Express, Bradesco? Que dia que você vai conseguir entregar um cartão com foto se hoje produz, e essas empresas são homologadas, possuem poucas empresas que atuam nesse segmento, segmento extremamente nichado. Então, todas as defesas que eram necessárias para nascer a Vale Presente foram feitas. Né? E nesse sentido, ela nasce como uma empresa, se vocês olharem para o mercado, outra coisa que eu observei lá atrás e falei, vou usar essa estratégia. Observe uma coisa que é fato, o cartão de crédito cresceu com o varejo. Tá? E o varejo cresceu com cartão de crédito. A internet, a mesma coisa, cresceu com cartão de crédito. E o cartão de crédito cresceu com a internet. Todos os movimentos que existiam financeiros eram JVs entre varejo e bancos. A Vale Presente ela tem um produto financeiro, tem 150 varejos hoje em contratos, nós estamos em implantação, qualquer varejo hoje, o desafio a vocês a citarem, é um processo, é um projeto que está conosco, num conceito onde nós somos o detentor do produto, mas não temos associação com ninguém. Então, nós, por quê? Criamos uma cadeia que entrega o produto, entrega a personalização para o varejista, entrega a solução, assume o risco, assume gestão contábil, entrega o canal de venda e não cobra nada. E não tem integração sistêmica. Ganha de quem? Do usuário. Entende o que o usuário quer. O usuário quer um cartão de crédito pré-pago? Não, ele quer um vale presente. Ah, por que que, voltando à história do caloroso e do frio, mesmo não acreditando que o brasileiro é caloroso e o americano é frio, nós fomos atrás de resolver mais esse problema. Além de sanar todos os gaps, que é o verdadeiro fato de não existir vale presente hoje disponível, operação e risco, capilaridade. Você não dá um vale presente para alguém porque não encontra. Você não tem o hábito de usar um vale presente porque nunca viu, não tem acesso. E se vocês puxarem lá atrás, em cada um aqui, o vale ceder é uma coisa que era algo que é a mesma coisa que um vale presente, só que não tinha criatividade nenhuma. Era limitado a um portfólio de produto, não tinha customização, mas todo mundo comprava. E ele era totalmente antagônico, porque era aquela coisa, não sei o que dá de presente, vou dar um vale ceder. A Vale Presente ela nasceu em um contexto totalmente diferente. Ela tem um poder lúdico muito grande. Então, mesmo sanando os gaps, não deixei de acreditar no que as pessoas falavam dessa questão de calor ou não. Trabalhamos em cima de tornar isso caloroso. No seguinte sentido, ou você cria um vale presente da marca que você quer, ou uma marca, ou open loop, marca vale presente, ou closed loop de um varejo específico, com a foto do momento que você quer retratar, com o texto que você quer dizer para a pessoa, com a cor do envelope que você quer da carta, entrega virtual ou entrega impresso, faz pela internet e recebe um dia. Ou seja, o poder que isso traz, né? Tem um economista americano, que eu não vou lembrar o nome dele agora, mas ele fala o seguinte, que eram duas coisas que eu acreditava bastante. O ato de presentear, ele é um ato que ele é um prejuízo para todo mundo. Por quê? Se ele não é bem sucedido. Tá? E o Vale Presente é a grande solução. Então, o papel da Vale Presente hoje, e eu vou explicar por que o ato de presentear é um prejuízo, mas o papel da Vale Presente hoje é justamente tornar, trazer capilaridade para esse tipo de negócio, se apropriar da categoria de Vale Presente ou até então gift card dentro do país, né? Ser a referência para o consumidor nesse sentido, para o varejista e para as empresas, dentro de um conceito que é o seguinte, quando você sai de casa, que lembrou do aniversário de alguém, está no aniversário do Rafael, quero dar um presente para ele, vou até um shopping. Tive locomoção, tive o custo do estacionamento, procurei um presente, perdi entre aspas, um tempo, né? Não um tempo de perder para dar um presente para alguém, mas um tempo de vida ou do trabalho, consumi aquilo ali, comprei o presente, liguei para o Rafael, não gostou. O que aconteceu? Um prejuízo para o Rodrigo, porque o desejo do Rodrigo de agradar o Rafael e o objetivo do Rodrigo não foi atingido. Para o Rafael é um prejuízo, é um transtorno, ele vai ter que até uma loja trocar. Para a loja é um transtorno, vai cancelar a nota, para a indústria também, porque ele abriu a caixa, vai ter que estar variado, vai ter que remanusear. Então se essa cadeia toda não funciona, ela vai gerar mais problemas do que soluções. E o Vale Presente não. Você escolhe, ah, ok, quero dar um presente, ah, eu não sei o que dá para ele, eu vou dar um aberto para ele escolher. Não, eu sei, ele adora esporte, quero dar um da Netshoes. Aí dentro da Netshoes ele escolhe o produto. Se ele escolheu, ele não vai trocar. Né? Se o Rodrigo deu algo que vai dar liberdade para ele, ele vai acertar. Então essa cadeia toda, ela se torna produtiva. E o que a gente precisava fazer é fomentar isso aqui no Brasil e desenvolver isso de uma forma inteligente, utilizando essa capilaridade. Então, é uma empresa que hoje tem 9 meses, né? Logo, né? Por exemplo, vocês vão ver matérias, por exemplo, Fogo de Chão lança o gift card, né? Entra no, na home da Fogo de Chão, está lá, adquire agora seu gift card.
o Shoe Stock, Netshoes, Dafit, Magazine Luiza, Fast Shop, e por aí vai. Imagina quando todos nós consumidores estivermos impactados por esse tipo de produto e entender as facilidades que ele traz. Aí você vai falar, Rodrigo, o ato de presentear tem um conceito muito claro, né? O ato de presentear, isso é estudo, tá? E é inconsciente também. Ele nasce quando você pensa para uma pessoa, se desloca e se esforça para comprar o presente, se consolida quando você entrega isso para a pessoa. Não importa o valor, não importa o que é. Inconscientemente, o que você valoriza é o ato que a pessoa teve com você. A Vale Presente é tudo isso e muito mais, de uma forma mais cool. E quando você pensa no aniversário dele, sabe que ele adora Netshoes, pega uma corrida de aventura que vocês fizeram junto, retrata isso num vale. Escreve-se nisso, Rafael, lembra daquele dia? Sei que você adora corrida de aventura, está aqui um vale da Netshoes para comprar um equipamento novo. Então, concorda que você está carregando todo aquele ato, né? O ato de pensar, de construir o presente e de entregar de uma forma diferente. Então, esse é o nosso objetivo, é construir isso não só na cabeça do consumidor, mas das empresas, é trazer uma operação para o varejo que seja realmente efetiva, que consiga nos dar capilaridade. E o hábito e a essência que fica do Vale CD, que fica a coisa boa, que é o costume de se ter o Vale CD. E o ruim do Vale CD, se é algo não desejado, que você não pensou na pessoa, nós destruímos isso, tornando um produto mais lúdico ainda. Então, nesse contexto, nasce esse grande negócio chamado Vale Presente, né? Enfim. Eu vejo que até a questão que você falou do caloroso, né? Por ter morado nos Estados Unidos, eu vejo que esse conceito, né, de você customizar, colocar, trabalhar nessa forma lúdica com o Vale Presente é uma coisa inovadora mesmo, que partiu daqui, né? Essa tropicalização foi bem interessante. Outra coisa que eu achei interessante que você falou que a semente, né, desse conceito, dessa ideia, foi muito tempo atrás. Quando que foi, mais ou menos? Quando você bateu o cliente e falou, vou comprar um domínio. Há quanto tempo atrás? 2003. Foi quando eu disse. 2003. 2003, fiz a aquisição do domínio e comecei o projeto. Aí comecei o projeto com uma série de limitações, porque os desafios eram sanar as questões contábeis, fiscais, financeiras, que num país tão complexo como o nosso não é fácil. Depois trazer capilaridade para esse negócio, purgar isso sem necessidade de integração sistêmica. A gente viu diversas moedas naufragarem no passado por devido à integração, né? Então, um exemplo disso, o Dots nasceu lá atrás e hoje está tendo ascensão. Então, a gente já tinha... Outra coisa muito importante, acho que o aprendizado como executivo no varejo e todos os legados, todos os projetos que eu vi naufragar, e toda... Isso é uma brincadeira, que é uma premissa, mas é verdade. Né? Quando você tem a oportunidade de errar com o dinheiro dos outros, é melhor do que errar com o seu dinheiro. Não que eu errava com o dinheiro dos outros, né? Mas a gente acaba, para acertar, tem que errar. Senão seria muito fácil. Então, foi uma verdadeira escola para mim. Eu tive um aprendizado muito grande com a B2A. Eu passei por várias etapas lá dentro, né? Fusões, aquisições, mudanças de estratégia, gestão de pessoas. Passei pela Magazine por uma estrutura multicanal, que é o grande desafio hoje, né? Vou falar um pouquinho para vocês de multicanalidade também, que eu acho que é interessante esse ponto. Imagine você, consumidor, Rodrigo, CPF X, consumidor da Lojas Americanas Física. Rodrigo, CPF, o mesmo CPF, o mesmo Rodrigo, consumidor.com. Eu não consigo comprar um vale no .com e usar na loja, nem na loja usar no vale. São empresas diferentes, CNPJs diferentes, mas o Rodrigo é o mesmo e a marca também é a mesma que está lá. E o Vale Presente era a grande saída disso. Então, eu tinha esse desafio também de falar que tem que criar algo que seja multicanal, tem que criar algo que consiga fazer o consumidor ter a liberdade de escolher e interagir com isso nos diversos canais da empresa de forma prática. É porque às vezes você dá um presente para alguém, mas ele quer ter a liberdade de até a loja escolher. Então também tinha esse desafio da multicanalidade, que apesar de ser um desafio, era uma grande oportunidade. Então, lá atrás, a soma dos erros e acertos dessa vivência, somado e eu acho que, assim, você fala assim, qual o grande fator de sucesso? Assim, olhando agora, né? E eu brinco, ter a ideia foi fácil? Ter a ideia é fácil. Um monte de gente tem um monte de ideias, eu não sou privilegiado por ter uma ideia diferente de alguém, não. Eu acho que a ideia vem de você estar antenado, plugado, observando alguns mercados que estão em movimento, algumas oportunidades que estão latentes, às vezes a gente não consegue
absorver, então considero a ideia, e assim, desculpe o fácil, tá? Entre aspas e com grandes aspas. Ter a ideia é fácil, montar um planejamento é fácil, captar investidor no cenário que a gente tem hoje é fácil. Nós estamos num cenário, não vou falar de agora para frente, porque a economia deu uma pequena alterada nos últimos meses. Você tem hoje empresários, investidores muito grandes, você tem hoje fundos, você tem hoje, eu estou falando do Brasil, tá? Lá fora era mais ainda, eu conheço bem esse contexto, mas o Brasil hoje vem num movimento, esse tipo de evento, esse tipo de iniciativa, eu acho que é um marco, é um marco que daqui vai crescer muito isso. Então, você fala, Rodrigo, o que foi difícil? O difícil foi defender as ideias e o escopo, que é aquilo que eu falei para vocês, e manter um limite entre o que dava para fazer e o que não dá para fazer, com toda a genialidade do mundo, recurso é algo importantíssimo. E o ponto que eu coloco como chave, e eu quero bater nisso sempre, foi a escolha das pessoas corretas para estar conosco. Quando começou o projeto, eu comecei o projeto, e não foi simples, né? Eu brinquei um dia com um dos investidores que eu falei que eu rezava todo dia para ele, né? Quando ele pegava o helicóptero, eu rezava. Falava, porque eu tinha assinado mútuos, um monte de mútuos, vinham como empréstimo, depois ia se consolidar a empresa e a... E o negócio, esses mútuos se migrariam em participação, mas se não consolidasse, se ele desistisse no meio do caminho que dívida. Tinha dívida. Então eu rezava para ele todo dia, né? Quando fundou a Vale Presente, que nós fizemos o evento de lançamento, ele olhou para mim e falou, agora sou eu que rezo para você todo dia, porque eu tenho todos os meus recursos. Eu falei, então tá bom, então agora você vai entender o que eu não dormi. É brincadeira à parte, mas voltando à história. A parte de escolher as pessoas corretas tem dois contextos, né? Escolher as pessoas que vão trabalhar com vocês e escolher os investidores que vão estar do seu lado. Acho que isso é primordial. Todo mundo brinca que dinheiro não tem cor nem dono, mas tem cor e tem dono. A interferência positiva do investidor, ele ser um investidor que está envolvido no projeto, comprometido com ele, o grau de relacionamento desse investidor, o networking dele, são pontos e fatores-chave de sucesso, e eu acho que grande parte do sucesso, ou quase da totalidade desse sucesso, está envolvida no time que foi escolhido para atuar e nos investidores que nós escolhemos para estar conosco no negócio. Você não só ouve nãos, né? Eu acho que o grande aprendizado do empreendedor não é só ouvir nãos durante os momentos de captação, é falar nãos. E eu falei alguns nãos. E com grande pesar, porque falar não para o seu sonho não é simples. Né? Abdicar ou adiar esse sonho também não é simples. Então, eu acho que a posição tem indo isso também. Né? Não é só buscar o sim, mas tem que aprender a ouvir também alguns nãos e dizer alguns nãos. E eu acho que alguns nãos foram colocados na hora certa. Voltando ao que tange as pessoas, que eu acho que foi o fator principal. Quando eu vi aquele bolo, eu falei, essa parte é para o investidor, essa parte é para o empreendedor. Só que dessa parte do empreendedor eu preciso trazer pessoas estratégicas para o meu negócio e preciso fazer com que esse negócio cresça de uma forma que esse bolo seja dividido e que fique bom para todo mundo. E eu vou te falar, eu dividi mais 50% do bolo. Da parte que cabia a mim foi dividido em mais 50%. Aí vem o outro ponto que eu acho que é importantíssimo. O limite da ambição, né? Até que ponto se mistura empreender com sucesso? Não necessariamente empreender é ter sucesso. E não necessariamente ter sucesso é ser grande, né? Então, o conceito para mim estava muito claro disso, né? Entre qual que era o limite de abrir mão de algumas coisas para construir algo maior, ou ter algo menor e ter a totalidade daquele pedaço que me restava. Quando eu fui escolher essas pessoas, eu escolhi as melhores pessoas. Escolher as melhores pessoas não é só o salário. Envolve toda essa história, esse contexto que acompanha todo esse projeto chamado Vale Presente. Essas pessoas trabalharam conosco, na verdade, dimensão. Nós ficamos numa sala de um dos anjos, uma salinha, com uma mesa redonda, que a mesa cabia 8 pessoas sentadas nas cadeiras com espaço tradicional. Nós sentamos em 13 durante 3 meses. 4 meses, os computadores conectados, usando uma rede, já tinha captado uma parte do recurso como mútuo, como eu falei para vocês,
começando a construir essa empresa toda. E essas pessoas que eu convidei são pessoas que tinham 11 anos de empresas multinacionais, grandes varejistas, que ficaram comigo durante 6, 7 meses, sem mesmo uma carteira registrada. Pessoas com 11, 12 anos de trabalho que abandonaram suas carreiras para acreditar num projeto chamado Vale Presente, um empreendedor chamado Rodrigo. E a gente sabia, olhando um para o outro, primeiro ponto, que o projeto ele tinha muitas amarrações, e a primeira pergunta para um grande... A primeira, como é que se diz? O primeiro fator de sucesso para um grande projeto é ter todas as respostas. E ter todas as respostas não é qualquer resposta, é saber com clareza e objetividade os questionamentos que estão sendo feitos pelos seus investidores, pelas pessoas que estão acreditando no projeto e entrando com você. E esse ponto lá atrás eu defendi ele com muita certeza, porque foram 9 anos de planejamento, muitos erros e acertos, e isso me dava a certeza, né, um conhecimento muito claro do mercado que a gente estava entrando, no que tange a oportunidade, um conhecimento muito claro dos desafios que nós iríamos enfrentar. E essa credibilidade, ela serviu para tanto sustentar e ter a oportunidade de ter grandes investidores, quanto para ter grandes pessoas do meu lado. E essas grandes pessoas hoje, né, eu brinco que lá na Vale Presente tem o Clube dos 13, né, que são as 13 pessoas que nos ajudaram a fundar a empresa. Essas 13 pessoas hoje, algumas têm participação da companhia, outras estão no plano Stock Option, que foi desenvolvido agora, uma empresa muito nova, uma startup, né? Somos um SA, temos nosso balanço publicado no Valor Econômico, somos auditados pela KPMG, Ernst & Young e agora também Price, do que tange a bandeira e a operação. É uma empresa que nasce grande. Hoje é considerado o maior startup independente do Brasil, né? São quase 50 milhões de reais de investimento em infraestrutura, tecnologia. Né? É uma empresa que segue, eu não vou chamar de... Seria muito forte a palavra amadorismo, né? Mas eu acho que vamos falar... O preparo que eu tinha em 1998 até 2000 para montar meu veículo era o mesmo que eu tenho hoje para estar à frente, né, da Vale Presente. Mas o contexto de empresa que eu queria ter lá atrás também continua o mesmo. Mas as dificuldades para se ter uma empresa como a Vale Presente, né, hoje... Para construir lá de trás e chegar até aqui, ia ser uma tarefa mais complicada no que tange a processos, a que tange a nível de governança, a que tange a uma empresa preparada, que a primeira etapa foi realizada, mas para realizar o desejo do nosso investidor tinha a segunda etapa. E essa etapa ela tem que ser preparada para acontecer rápido. O que é a segunda etapa? O investidor entra no momento 1 para ter um momento 2, que é a realização do investimento dele. Para realizar o investimento dele numa proporção grande, onde o cenário que nós estamos inseridos é um cenário que envolve instituições financeiras, etc., ele tem uma empresa preparada para qualquer movimento, um M&A, um IPO. Então, nós construímos uma estrutura, que não foi só fazer um start dos produtos, dos canais, da estratégia como um todo, mas uma estrutura de governança, gestão do dia a dia muito pesada, que consumiu um tempo muito árduo. Eu lembro quando nós começamos a empresa, eu nunca montei birô de impressão de cartões, imagina, tem 6 na América Latina, 6 ou 7 birôs, vamos captar, vamos procurar uma consultoria que nos ajude. Contratei uma consultoria, a consultoria mais atrapalhou do que ajudou, só que a gente foi muito rápido para detectar isso, né? Com 1 mês ou 20 dias, o cofundador, que é o Robson Dantas, que é um cara que esteve comigo há muitos anos atrás, acreditando no projeto, enquanto ele nem existia, depois, juntamente, que é o grande, eu brinco que as pessoas têm que ter duas pessoas na vida, uma mulher de confiança e um cara de tecnologia, né? Eu não sei qual dos dois são mais importantes, mas eu sei que é muito importante ter alguém de tecnologia do seu lado, e ele é o cara que está do meu lado e que faz as ideias, as estratégias serem realizadas. Aí eu lembro que ele olhou para mim, olhei para ele e falei, olha, essa consultoria está dando mais trabalho que soluções, esses caras não entendem o que a gente precisa. E para homologar na Mastercard, só para vocês terem uma ideia de dimensão, só o birô, tá? Não vou falar nem de processador e nem como o NFI, que é a licença. Manual de 1000 páginas, com 914 itens de conformidade, que vai desde segurança sistêmica, lógica, infraestrutura, imaginem isso. Pegamos o manual, vamos ler o manual e vamos implementar os 914 pontos. Aí eu brinco, né, com todo mundo, as experiências valem na vida, né? Quando meu pai teve a questão falimentar, que eu vim para São Paulo com os R$ 2.500 que eu vim vender carro,
Eu morava na Santa Amaro com o Padre Antônio. E eu pegava todo dia ônibus com uma nota de 20 reais, que eu sabia que era bilhete único. E o cara ia ter o troco e falava, vai na frente aí. E lá você desce, porque eu não tenho troco. Eu fiz isso uns 3 meses, né? No quarto mês, eu peguei o mesmo cara que já vinha. Coincidiu o horário e falou assim, hoje eu tenho troco. Eu falei, opa, até aí tudo bem, né? Vamos fazer essa etapa. E voltando, por que estou contando essa história? Esses aprendizados lá de trás, eu dormia na sala, num colchonete que eu comprei no Extra, e que hoje meu amigo não me vende esse colchonete nem por R$1 milhão, que ele falou que enquanto eu não lançar o livro, que é a história do guardanapo ao bilhão, e conta a história do guardanapo, por que do guardanapo? Porque um dos investidores acordou comigo, e eu pedi demissão, um grande grupo, através de um guardanapo, que ele assinou e eu confiei no guardanapo. E estamos juntos até hoje, e por isso que chama do guardanapo a 1 bilhão, porque a ideia da empresa é movimentar em cartões, no período de 1 ano, R$1 bilhão com os projetos que nós temos pela frente, isso é totalmente factível, ou do guardanapo a bolsa de valores, são os nossos dois grandes objetivos, né? Então eu conto um pouco dessa história, porque a história do guardanapo, que faz parte, que foi assinado o guardanapo, eu tenho o guardanapo até hoje, E tem também a questão do aprendizado do colchão. O que esse colchão me ajudou lá atrás, né? Eu dormia e não tinha cortina. Então, Santa Amaro, muito ônibus ali, né? E sem a cortina, a gente não tinha tanta grana para, na época, arrumar tudo. Abatia a luz muito cedo. Então, eu estudava até tarde para o treininho, para prestar para Americanas, e acordava muito cedo. Então, eu dormia 3 horas por dia. E aí eu me lembro quando eu cheguei para montar o projeto da Master, né? Os diretores da Master, o presidente da Master falou, você quer ser MFI? Você quer montar BIO? Processador? O cara olhou para mim, tá todo mundo na Master hoje ainda brinca quando a gente chegar lá. Falou, louco, não vai conseguir. Falou, cara, para montar tudo isso que você quer, tudo isso que você deseja, o tempo que você deseja, quanto tempo você tem? Como eu já tinha abortado o projeto com a Visa para virar Master, na época o dinheiro do investidor foi se consumindo. Então nós iniciamos em junho e fizemos uma virada estratégica em outubro. Então já o dinheiro que dava para montar uma estrutura toda já não dava toda, já era 80%. Então eu cheguei na época para a Massa e falei, olha, eu preciso montar em 8 meses. Ele falou, não, impossível, no mínimo 2 anos. Aí eu olhei e falei, ok, o dia das pessoas que trabalham normalmente são 8 horas por dia, mas o dia tem 24. Eu durmo 3 e vou montar um time. Eu, Robson Maia, e vamos trabalhar 24 horas. Tecnologia, pedreiro, servente, pintor, eletricista, tudo que precisar para fazer esse negócio acontecer. E fiz um compromisso na época com a Márcia. Falei, se nós terminarmos em 8 meses, vocês nos homologam? Homologamos. No 7º mês eu bati lá na porta. Ninguém acreditava, nem eu. Cheguei e falei, tá tudo pronto. Estou te convidando para a festa de lançamento. Um dos diretores, ele falou assim, não, impossível, tá tudo pronto. Vamos até lá. O pessoal veio, olhou e falou, tá tudo pronto. Então, mas agora tem uma série de critérios. Não, me prometeu que homologar, nossa parte foi cumprir, não, nós vamos homologar. E aí conseguimos homologar a empresa no sétimo mês de desenvolvimento do projeto. Então, não foi nada fácil, né? Se você pegar. E a diferença que fazer isso aqui me resgata muita coisa, né? Eu volto em muitas etapas que eu pulei, muitas coisas para contar para vocês, mas faz. Você tem uma etapa difícil, por exemplo. Eu convivi muito pouco. Tem 10 anos que eu estou, 11 anos que eu estou em São Paulo. Eu não vi meu pai envelhecer os últimos 10 anos, né? Porque tem os motivos dele de trabalho. Eu estava aqui envolvido. E a gente via Natal, quando eu não estava aqui, estava fora, estava trabalhando. Então, você perde algumas etapas, né? Eu tenho filha também, tenho uma filha de 3 anos. Você tem algumas etapas que você tem que abrir mão. Só que o mais engraçado disso tudo, eu acho que o mais interessante que motiva um empreendedor é chegar aqui na frente, poder contar um pouquinho de uma história que eu acho que não está nem na metade ainda, que eu espero que isso transcenda muito mais a barreira do Rodrigo empreendedor e que fique como algo muito mais grandioso para a sociedade, para os usuários, para os funcionários, que a empresa ela tem que ser muito maior do que o empreendedor, eu acho que esse é um grande ponto, né? Não empreende por você, você empreende um objetivo de algo. E esse objetivo de algo não é só sua alavancagem financeira ou sua independência ou sua... eu acho que isso é o que menos interessa, porque quando você chega a alguns pontos,
né? Eu acho que o dinheiro tem limite, né? Você não vai gastar 10, 30 ou 300 mil por mês. Chegar uma hora que a quantidade ali vai ser só o abuso do que você vai gastar. Então, não estou dizendo que também estou longe disso, tá, gente? Estou aqui contando a história do que eu penso como empreendedor. Eu não olho para isso como a minha realização financeira, muito longe disso. Não é demagogia, não. Eu acho que cada um tem... Considero que tem pessoas que entram para empreender, principalmente com a oportunidade que tem hoje, para conseguir sua independência financeira, ou até mesmo sua aposentadoria precoce. E não critico isso, não. Mas o grande empreendedor, ele sempre coloca algo em risco, né? Eu acredito que quando eu conseguir isso, eu vou colocar um pedaço a mais. E aí eu quero estar no papel de investidor. Então, meu sonho futuro seria isso. Criar uma empresa que seja sólida, que me traga recursos para poder apoiar recursos, né? E o prazer, né? Eu tenho uma premissa que eu coloco muito claro, né? O gosto da vitória está no prazer de lutar, né? Então, chegar aqui agora e contar essa história e reviver tudo isso, apesar de entender hoje que foi árduo, eu não senti isso, né? São momentos que a gente passa, às vezes, de reflexão. Eu consigo fazer uma reflexão hoje e olhar lá atrás. E eu consigo entender de uma forma clara que cada passo lá atrás foi a construção correta para um passo maior aqui na frente. Mesmo que muitas vezes eu achava que isso estava errado. Ou que não ia dar certo daquela forma que estava sendo feito. Mas eu nunca deixei de acreditar no sonho, né? Durante esse processo de convidar uma pessoa ou outra, a gente perdeu muitas pessoas no meio do caminho. Pessoas que deixaram o projeto mesmo antes de acontecer. E pessoas que se perderam no meio do caminho, estou falando de 9 anos. Pensa se chegar numa empresa que você trabalha, chegava na B2W, olhava para a pessoa e falava, você vai ser meu diretor financeiro. Para o quê? Mas você vai ser meu diretor financeiro, por exemplo. Você vai ser meu diretor de tecnologia, você vai ser meu diretor de operações, você vai ser meu gerente de marketing. Todos estão lá. 9 anos, escolhendo. Às vezes a pessoa mudava de lugar, ia para outro lugar. Eu peguei o papel, liguei e falei, lembra aquele dia? Eu queria conversar com você. Sentei, olha isso aqui. Você acredita nisso? Cara, eu acredito. Estamos captados, o mercado é esse, a estratégia é essa, o investidor é esse. Aí a pergunta que todo mundo faz, se tudo dá errado? Eu falei, se tudo dá errado, não vai dar errado. Pode dar menos certo do que a gente deseja, mas errado agora não tem como dar. Esse passo que a gente deu alicerçado em que? Garantir o recurso na totalidade do que você precisa. Ter uma estratégia, um conhecimento significativo do mercado que você atua. Estar preparado com as melhores pessoas. Não pode ter um time, uma pessoa mais ou menos, né? Eu brinco que você tem que ter um exército, né? Um exército só não se faz de atiradores de elite, capitão. Você tem que ser soldado, você tem que ter os melhores soldados. E isso para mim sempre foi muito claro, né? A Vale Presente é uma startup que toda startup tem dificuldade de contratar pessoas. Vocês vão passar por isso sempre. Você tem que convencer uma pessoa que está estabilizada dentro de uma empresa, uma carreira desenvolvida, a entrar em algo novo. Então, só o desafio de não vai segurar. Então, o que era a grande questão para as pessoas poderem falar assim, não, vamos tomar a decisão de abandonar uma carreira para entrar num negócio novo. A primeira pergunta era quais os riscos estão inseridos de dar errado. Então, o que eu falei, a credibilidade no que ia dar certo era o ponto mais forte para falar assim, não vai dar errado. Vai dar errado se a gente fizer dar errado, né? E aí a Vale Presente, voltando a essa dificuldade de contratação que todo startup tem, na verdade o Brasil vive um momento oportuno, né? E você tem dificuldade para contratar em várias esferas. Tecnologia, eu acho que é a esfera mais complexa de se contratar. A Vale Presente, ela tem um modelo de contratação por banca, onde se alguém vai trabalhar numa área, ele passa por um crivo de ter subordinados, paralelismo. Se não passar por essas pessoas com uma validação, como perfil, como tecnicamente, não chega à diretoria. Na diretoria são 4 diretores. Dos 4, você tem que ter uma entrevista com 2. Se um falar mais ou menos, não entra. Então, uma empresa que hoje, ela começou na base seletiva, continua seletiva. Você fala, o que motiva essas pessoas a estarem lá dentro? Diversos fatores. Stock option, participação, incentivo ao esporte, com academia, futebol. Tem um projeto que a gente quer implantar agora lá dentro, que nós queremos implantar lá dentro, que toda pessoa que se associar com outra pessoa no time, criar um projeto novo dentro do nosso core, durante o tempo que ele continua como funcionário, ele vai ter uma participação nos resultados daquele projeto. O que mais? Fazer as pessoas se sentirem engajadas, envolvidas dentro daquele cenário. Eu acho que é o conceito de visão do bolo. Isso não é da boca para fora, as pessoas têm que sentir isso na empresa.
Quando você entra na Vale Presente, ela é uma startup, você é recebido, você chega para sentar, seu computador está parametrizado, seu celular, seus objetos que você vai usar para trabalhar são necessários, estão parametrizados e disponíveis a você. Você tem uma carta de boas-vindas, essa carta é um Vale Presente. Esse Vale Presente é para você testar o nosso produto. Quando você faz aniversário, você recebe um Vale Presente da empresa. Então, assim, estou contando algumas iniciativas que você tem que criar um cenário que ele seja motivador, não só para trazer as pessoas para esse desafio, mas para mantê-las engajadas dentro desse desafio. E qual que é o grande sonho dessas pessoas? Ficarem ricas com a sua corrupção? Não. É olhar para trás e ver construir algo de valor, um mercado novo, uma empresa nova, com diferenciais competitivos claros, com uma empresa onde a diretoria e todos os nossos investidores colaboram com tudo isso, apoiam essas iniciativas. Dentro da Vale Presente, né, tem coisas interessantes, coisas que são obrigatórias e coisas que não são obrigatórias, mas mesmo sendo obrigatórias, nós tornamos a empresa interessante. Né? Se é uma instituição financeira, tem todos os processos internalizados, você tem uma necessidade de manter os profissionais o maior tempo possível dentro da companhia. Mais uma vez, é um princípio de não evasão de dado. Porque a evasão de dado ela só não ocorre em processo, ela pode ser uma evasão verbal, um almoço, etc. Então criamos um refeitório próprio, colocando nutricionista, tem café da manhã, tem café da tarde, tem um nível de qualidade para o nosso colaborador que faça com que ele queira ficar na empresa. Então, olhando as partes mais difíceis desse negócio, né, desse desafio de empreender, eu falei, ter a ideia é fácil, ter um bom planejamento é fácil, porque é dedicação, né, então toda pessoa que se dedicar consegue ter um bom planejamento. Captação de investidor é fácil, mas não os investidores corretos, então eu tenho que aprender a falar ou não, só fazendo uma retrospectiva de todos os pontos que eu coloquei, né? Escolher as pessoas certas, eu acho que é o grande desafio. Mantê-las do seu lado é o seu sucesso. Então é nesse contexto aí que eu acho que nasce uma empresa de sucesso e que a gente planeje que isso alce voos cada vez maiores. Obrigado, Rodrigo. Então agora a gente vai abrir para algumas questões em uns 10 minutinhos e depois a gente encerra. Rodrigo, parabéns pela tua apresentação, gostei muito. Uma coisa que eu acho interessante do empreendedor, que eu valorizo muito, é quando você fala do teu projeto, teu olho brilha, isso é aquele sentido de propriedade que você tem. Eu queria te perguntar sobre o investidor, né? Então, na tua experiência, no projeto Trabalho Presente, o que, que você daria assim, para quem está procurando investidor, o que, que você diria, pô, isso eu acertei, isso eu errei, isso eu não estou muito confortável, eu faria diferente, entendeu? Na relação com o negócio. Você fala antes da captação? Não, depois. Hoje, na tua situação atual, o que, assim, da tua experiência e no ponto que você está hoje, né? Se tem pontos que você poderia fazer diferente ou quais os pontos que você destacaria para prestar atenção? Assim? Olha, eu acho que não tenho certeza. Eu acho que começa no tipo de investidor que você está procurando. Existem diversos tipos de investidores com objetivos diferentes. Então a Vale Presente, com certeza, não era um projeto para fundo, tá, no início. Então precisava de um angel ou de um friend and family, ou um family office, que conseguia ter capital e recursos para poder alavancar isso. Então acho que eu tive a sorte, a competência e a sorte misturada, porque através dos ciclos de relacionamentos que eu fui criando, eu acho que todo empreendedor tem que se conectar com vários tipos de investidores, com vários ciclos vários ciclos de fomentos de investimentos em negócios novos. Eu acho que o país está também aberto a esse tipo de iniciativa, para você poder escolher o tipo de investidor correto. Mas, mais uma vez eu volto, a gente teve um cenário lá atrás que uma conjuntura atrapalhou o investimento lá atrás, e acho que foi bom.
E depois teve essa nova oportunidade. E eu não tive para te dar com tanta exatidão e te falar assim, eu estou tentando resgatar quais são os erros ou acertos. Eu não tive tantos erros nesse momento, porque eu acho que foram os nãos ditos lá atrás. Então, como é que eu colocaria isso? Eu falo isso, às vezes pode soar de forma negativa, mas não é meu objetivo, não é? Tem que tomar muito cuidado. Por exemplo, capital anjo. Se o investidor anjo ele tem 50 tentativas de investimento, ele define um escopo de investimento e um tamanho de investimento e quantos investimentos. O que você tem que pôr na mesa, e eu pus muitas vezes isso na mesa, é que o risco do investidor tem que ser sempre menor do que o seu. Não no sentido do recurso. A pergunta que eu faço é, se você é um executivo, você trocaria sua carreira, você só tem uma família, você tem uma estrutura, você trocaria todos esses riscos para ter um recurso que seria inferior ao que você necessitaria, para tentar algo lá na frente? Então, o que eu fiz lá atrás? Eu tentei olhar para os riscos, eu tentei equilibrar o risco hoje do investidor com os meus riscos pessoais. E o que fez eu embasar e conseguir defender isso? O planejamento e a clareza na estratégia. Agora, qual é uma facilidade boa para conseguir um investidor, no bom sentido? Busque algo que tenha sinergia com algum negócio, em paralelismo com algum negócio, que já gere receitas e que seja complementar ao negócio desses investidores. Então, se você está olhando para o mercado, que ele é complementar, quanto mais complementar for, e se esse investidor é um investidor que está aberto a investimentos fora do negócio principal dele, mas com uma certa sinergia, você tem total fator de sucesso. Foi esse caminho que eu segui. Então, hoje, os nossos investidores acreditavam no modelo de negócio, acreditavam no mercado, acreditavam em tudo isso que eu falei para vocês, mas o fator de decisão de entrada no negócio foi que, olhando, né, então, como é que eu posso relatar isso para vocês? A Vale presente enquanto marca, enquanto estratégia, enquanto posicionamento dela de canal e de produtos, ela é clara como uma empresa de gift card, certo? Errado. Ela é isso dentro de uma marca e de um contexto, mas enquanto operação, ela é um hub de pré-pagos. Pode construir o que a gente quiser. E foi essa estratégia que nós utilizamos lá atrás. A minha essência profissional veio muito do e-commerce, né? Mas eu entrei pela porta do B2B, depois fui ser gerente geral do Submarino Consumidor, mas comecei pelo B2B. Pelo B2B eu tive um aprendizado muito grande e um olho clínico para bater o olho em algumas operações e falar como é que eu consigo melhorar a execução daquela operação, como é que eu consigo entender sinergia com aquela operação. Hoje os maiores projetos da Vale Presente para levar essa empresa do guardanapo ao vilhão são projetos de sinergias com operações que não são de gift card, mas que são de preparados, que depende de uma operação centralizada, que depende de uma operação ponta a ponta, que depende de um canal de venda. Então, nesse contexto, respondendo a sua pergunta, eu não faria nada diferente porque a estratégia que eu adotei foi correta. Agora, o que eu faria diferente? Talvez eu tinha esperado um pouco mais, nichado um pouco menos o tamanho, fracionado um pouco menos o número de investidores. Nós começamos com o número de investidores X e hoje eu tenho Y, né? Eu tinha 3, hoje eu tenho 1. Então, isso requer o quê? Engajamento do investidor no projeto, sinergia ou negócios complementares com ele, capacidade fôlego financeiro para poder avançar naquela segunda etapa. Bom, olhando nesse sentido, eu acho que o segredo está no antes. Se você perguntar, Rodrigo, para errar menos, o segredo está no antes. É escolher até mesmo o tipo de investidor. E dimensione os seus riscos e não coloque eles menores do que o seu investidor. Eles são tão como iguais. Porque o empreendedor está correndo risco financeiro. E não só financeiro, cara. Está correndo um risco emocional também muito grande. Né? Frustrações têm limite. E o segredo disso é saber passar por elas com um aprendizado cada vez maior. Apesar disso, eu sou uma pessoa que fala muito, muito. Mas falo muito, mas eu aprendi uma coisa que veio do meu avô, e que é um conceito que é interessante, né? Ele fala, ouve 100, aproveita 20 do que a pessoa fala, guarda e aplique 5. Eu sou mais ou menos nesse conceito. Eu escuto muito, eu pego um pedaço que seja interessante e aplico aqueles 5. Então, isso, ao longo da cadeia de relacionamentos, do grupo que foi se criando,
as empresas que eu trabalhei, por entregar um bom trabalho, me permitiu trafegar nível de pessoas que tinham capacidade de investimento muito alta, fez com que eu escolhesse lá atrás falar os nãos e os sims de uma certa forma, com toda, sem prepotência, sem demagogia nenhuma. Tem uma hora que o empreendedor tem que aprender a falar não, senão ele está pondo em risco diversos fatores, né? E eu acho que esse foi o segredo. Eu não faria diferente, não. Eu não faria nada diferente. A única coisa, eu fracionaria menos o número de... que você tem. É o seguinte, o grande segredo é, o empreendedor tem que gerir o negócio. Se ele deixa o negócio para gerir o investidor, acabou o negócio. A maior dificuldade nossa, muitas vezes, como empreendedor, é ter que gerir o negócio e gerir os investidores. Esse é o papel de um CEO, é o papel de um CEO. Mas numa startup, a dedicação, né, se você tiver que fazer um pareto aí, tem que estar no business. Então, quanto menos atrito, quanto menos investidores, quanto mais alinhado ou sinérgico for o negócio, os negócios desses investidores, quanto mais engajamento ele tiver, mais sucesso terá seu negócio. Primeiramente, parabéns pelo vale presente. Muito bacana a ideia. Fico contente que esteja tudo certo. Eu conheci o Robson, fico contente por ele. Muito legal. A pergunta que eu tenho para você é com relação à logística. Eu sempre fico curioso a respeito disso, né? Como é que vocês estão resolvendo a logística de entrega dos cartões? Como é que está funcionando você, isso? Você me fez uma das perguntas que eu mais gosto de responder. Legal. E você vai... Vocês mesmos fabricam o cartão? Sim, ou ele... sim, tudo. O segredo... Parte do segredo, né, está na estratégia ponta a ponta. Ter toda a gestão facilita. Porque grandes problemas... Para mim, hoje, os problemas de centrais de atendimento, eu estava brincando um pouco antes do nosso bate-papo, e também de logística, vem lá do início, da venda, da customização do produto, dos processos que você deixa gaps que depois vão ser, lá na frente, como é que se diz, onerados por esses problemas da cadeia. Mas, antes de eu tocar nos pontos, como a gente está resolvendo isso operacionalmente, quais... Eu quero voltar um pouquinho nos segredos da internet, em que eu aprendi isso na B2W, eu vivendo, e no Magazine Luiza, né? Tem uma coisa que eu brinco, né? Você fala assim, Rodrigo, você empreenderia para vender produtos? Eu brinco que despesa financeira e inventário eu estou fora. Por quê? O grande problema do varejo é inventário e despesa financeira. Parcelar em 12, 15, 18 e ter um produto lá dentro. Mas eu falo assim, o que você está dentro dessa operação que exige? Por que isso? Além de despesa financeira e inventário, eu já associo o inventário à distribuição, etc., armazenagem, todo o processo logístico. Eu sempre olhei para um negócio e pensava o seguinte, eu brinco que são os diamantes da internet. Então, se eu tiver que trazer algum conselho para vocês em termos para facilitar a operação, eu falaria para vocês buscarem os verdadeiros diamantes da internet. Quem são os diamantes da internet? Só serviços? Não, produtos também. Quais são os diamantes? Ticket alto, demanda elástica, cubagem baixa. O que é um cartão? Ticket alto, demanda elástica, cubagem baixa. Outro segredo? Celulares. Eu tenho um outro startup que eu fundei também, que tem um outro CEO e um outro grupo de investidores, que é um startup de celulares. Por que celulares, Rodrigo? Você não falou que nunca entraria em inventário? Ok, inventário menos diamante. Por que diamante? É caro, pequeno e todo mundo quer. Então tudo que vocês conseguirem implementar um conceito, que é uma coisa simples. Diamantes da internet, sejam serviços ou sejam produtos, vai facilitar a sua operação. No caso da MyPresent em cartões, esse é um fator que nos facilita muito, por exemplo, em momentos de crise ou de oportunidades, entendam, crise logística ou oportunidade, que seria um fator sazonal, nós contratamos estruturas de motoboy. Pega a caixinha do motoboy ali, cabe quantos cartões lá dentro de presente? N. Usamos estrutura segregada, e aí tem o seguinte, tem exigências, né? Os manuais, a operação segura da massa, de todos os processos de cartões, exigem que você faça remessas diferentes de carta senha, diferente do cartão. Inovação, em vez de entregar o papel, temos desbloqueios por SMS e e-mail, um PIN de pré-desbloqueio para evitar fraudes. Nós somos uma empresa que tem zero fraudes, né? Tem 50 mil cartões já no mercado, gift card e nenhuma fraude. Então, muita tecnologia. Vou te falar outras coisas interessantes, né? A essência também, eu acho. Como é que eu falaria isso?
Boa noite, Rodrigo. De criar algo novo, de inovar. Porque inovar não é criar nada de novo, é pegar algo e fazer diferente. Vou te dar um exemplo disso que facilita também operações logísticas. Eu estou falando da logística como um todo, não falando só de logística de entrega do produto, mas também a logística de desbloqueio, que seria o processo operacional, comprar, carta senha, etc. Nós lançamos a empresa, como eu falei, homologamos em setembro. Em outubro nós estávamos no fórum de pré-pagos como a empresa mais inovadora de pré-pagos. É uma empresa que nem existia inovadora. Por quê? Desbloqueio do cartão via QR Code. Hoje os bancos utilizam estruturas de 0800 com custo, ou caixa eletrônico, gera incômodo para o usuário, custo operacional. Cria um QR Code, criamos um QR Code, estamos agora em fase beta com o aplicativo. Recebeu o seu vale, pega o aplicativo, vale desbloqueado. Está livre, não tive ligação, não fui até um caixa eletrônico, não usamos esse sistema. Venda de totens. Então, por exemplo, nosso grande desafio, nosso próximo desafio, que vai levar a empresa para um patamar maior, é o projeto Gôndola. É ter vales presentes em todas as lojas. Hoje nós somos uma estrutura muito forte online, Facebook, e-commerce e e-commerce. Para estar nas gôndolas, o que nós fizemos? Estados Unidos, grande modelo, gift car malls. Você tem ali gôndolas com uma diversidade de produtos e muita perda em PDV. O que nós fizemos? Gôndolas digital, é um totem, um iPad, você vai ter em aeroportos, lojas, shoppings, você entra, escolhe o vale da marca da sua preferência para mandar para alguém, ou faz com a sua própria foto, comprou, foi embora. Não tem perda em PDV, não tem limitação de portfólio. Então são projetos, são essas células, são as pessoas que eu falei para vocês, que estão engajadas nesse contexto, tem que receber algo a mais por isso, que é não só o dinheiro, mas de ter a chancela de terem criado algo novo, que trouxeram o desbloqueio via QR Code, a venda não presencial via totem. Esse tipo de iniciativa é constante dentro da Vale Presente. O desafio de quebrar barreiras, onde a gente elimine processos, seja eles logísticos ou tecnológicos, a gente dorme e acorda pensando nisso. Eles, pode falar. Aproveitando o que você está falando, você falou do QR Code, eu achei muito bacana essa ideia. E me fez lembrar da popularização do smartphone. Né? Como é que vai ser o futuro da Vale Presente? O que vocês estão planejando para isso? Porque a partir de um certo momento, parece que a tendência é acabar o plástico para ficar alguma coisa só no celular ou no smartphone. Vamos lá. Você acha que existe essa tendência mesmo? Eu vou te responder. Há uma possibilidade disso? Eu vou te responder. Engraçado, foi a mesma pergunta que o Rafael me fez quando a gente esteve junto pela primeira vez. Uma das perguntas. Eu vou te responder de duas formas, assim. E aí, que fique claro, é a opinião do Rodrigo, pelo que o Rodrigo entende do mercado. O mercado ele é dinâmico, ele é rápido, e pode ser que a minha opinião, ou o que eu estou dizendo aqui agora, daqui a um tempo mude mais rápido que eu entenda que seja o momento. Realmente, vai existir um movimento, não de transição do plástico para o celular, na minha opinião, mas um movimento de nicho, agregar. Era como falar que a internet ia acabar com o jornal, tem pessoas que querem ler jornal pelo papel, tem pessoas que querem ler pela internet. Né? Eu acredito que vai existir uma convivência positiva ou até mesmo sinérgica entre o smartphone e o plástico. Tá? Por que isso? Isso são projetos, foram implantados projetos de e-wallet, onde em países que possuem uma entre aspas, cultura e hábito de utilização, e principalmente capacidade, o Brasil hoje está com um problema de capacidade. O Brasil hoje, você não tem uma banda larga efetiva, se alguém que conseguir usar um telefone celular para falar, hoje é difícil. Você tem uma população hoje que tem a maioria dela está inserida no segmento de pré-pagos, então você não consegue fazer uma transação que não seja por sistema de SMS, teoricamente. Então você tem um contexto hoje de capacidade estrutural, você tem um contexto hoje de cultura que vai fazer com que isso aconteça num período e numa velocidade maior, na minha opinião, tá? Mas que ela vai acontecer e vai conviver com o pré-pago. Mas, mais uma vez, lembra a história que eu contei no início de falar o brasileiro é caloroso e o americano é frio? Essa história, mesmo acreditando nisso, a Vale Presente não para por aí. E esse é um desafio que a gente, como eu falei, desde o dia que ela nasceu, eu lembro do primeiro dia que nós começamos a projetar, nós inventamos um produto que chama VideoVale. Você pega um cartão, grava um vídeo, compra ele na gôndola e grava, vai um pré-pago junto, ou você grava pela internet. Rafael, sei que é seu aniversário, te adoro, papá, tem muito tempo que eu não te vejo, você está aqui no Rio, você está no Rio, eu estou em São Paulo, então vai um vale virtual para você.
Então tem o Virtual Coach, nós já temos esse produto, o Virtual Coach, que é um cartão. Hoje, o que é a transação na internet? É uma transação de um código. Pelo seu cartão, você tem lá o número do cartão, o CVV, você digita isso. Ela já é sem o plástico. O que a gente está fazendo é transcender isso, enviando isso de uma forma lúdica para o usuário, onde ele vai ter essa interação. E tornando o vídeo vale um produto que vai aproximar, trazendo essa transação. Também tem iniciativas de passar isso por uma questão de utilização do pré-pago de uma outra ótica. Antes desse movimento do cartão virar, o celular virar a carteira, ou o cartão, eu acho que é um movimento anterior, que é o que o Square faz muito bem lá fora, e que é o que está acontecendo aqui agora. De você primeiro captar o pipoqueiro vender no cartão, né? O pedreiro receber no cartão, né? O advogado, por que não, receber no cartão, ou o médico, que é usar a transação. A primeira que a gente chama hoje é de adquirência ou subadquirência, que é a da captação da transação via cartão. Só que o que, que acontece? Tem uma população no Brasil hoje, infinitamente grande, falando em torno de mais de 60% da população, não bancarizada, por opção ou negatividade. Então o que, que adianta o pedreiro pagar pelo celular se ele encontra em banco? Tem, ele vai precisar de um pré-pago. Então hoje tem uma associação positiva entre receber, então eu sou pipoqueiro, eu recebo a transação. E quando eu opto por receber, eu não vou receber uma conta bancária, porque às vezes ela está negativa, às vezes eu não tenho relação com o banco, eu recebo um pré-pago e pago. Então, o meu conceito, né, e a minha visão seria, qual a diretriz que nós estamos seguindo na Vale? Primeiro, entender que esse mercado vai conviver entre ele por bastante tempo. Segundo, que entender que a gente precisa sair na frente para chegar lá preparado. E o terceiro é entender que isso vai ter uma morosidade maior do que a gente acreditava. Então, NFC, se fala muito de NFC, mas será que NFC vai ser a tecnologia proprietária? Já tem questionamentos. Novas tecnologias surgindo, mesmo transação de pagamento por som. Você tem hoje N, se é protocolado ou não, se é PCI ou não, se tem segurança ou não, tem várias discussões, se o meio interfere ou não. Né? E sendo muito honesto com você, e com toda a transparência do mundo, toda empresa inovadora ela tem que olhar o futuro, mas eu acho que o futuro são degraus, né? Eu acho que a gente está olhando, né, ou desculpa, melhor, andares, né, porque inovar não é subir degrau, vamos subir andares. Eu acho que nós estamos olhando para alguns andares, mas não estamos olhando ainda para o topo do prédio, porque ao longo dessa caminhada eu acho que pode mudar, acho não, tenho certeza, pode mudar muita coisa. Mas é inerente que o celular vem para ocupar um espaço muito importante dentro dessa relação pagar, né, transacionar. E eu acho que a Vale Presente, acho não, tenho certeza que a Vale Presente está preparada para isso, trazendo modelos inovadores que não necessitam da presença do plástico, como eu citei, o Video Vale ou o Vale Virtual. Para vocês terem uma ideia de dimensão, nós somos a única plataforma hoje que você entra no Facebook, constrói um Vale no Facebook, com a foto do Facebook, paga no Facebook e vai entregar dentro do Facebook. Então isso é digitalização total, é um virtual code, você cria lá um vídeo ou um cartão, o cartão já está pronto lá. Hoje não entrega dentro do Face por limitações de privacidade, mas eu já vi uma matéria que o Face agora vai cobrar para ter privacidade, então ok, não vamos atingir todo mundo, mas vamos atingir uma parcela de pessoas que são early adopters, heavy users, que vão utilizar esse tipo de funcionalidade. Então como eu acredito nisso? No mercado nichado, diversos meios e tipos de pagamento, é legal você perguntar, será que o dinheiro vai migrar para o cartão? É o grande sonho dos cartões, mas não migra. Né? Será que o cartão vai migrar para o celular? Poderia ser um grande sonho dos operadores e de todos os outros, mas também eu acho que voltando um pouquinho atrás, essa pergunta que você fez ela é tão complexa que é o seguinte, se eu pensasse completamente dessa forma, enxergasse o modelo desse jeito, não existia Vale Presente com uma fábrica de customização de cartões. E a hora que você comprar um cartão ou receber de alguém com uma foto, tem filhos? Você tem filhos? Não. Ou mãe, pai, quando você recebe um cartão com alguém que você gosta, cara, aquilo ali dá um, até em quem conhece, aquilo dá um impacto, contexto, tudo. Você guarda na carteira e mostra para todo mundo. Nós temos 250 celebridades na internet postando, né? Adriane Galisteu, acordar com Vale Presente Mastercard não tem preço. Ela e o filhinho dela, Naldo, Ronaldo Fenômeno, Neymar, tem um monte. Uma empresa que nasce, que tem 8 meses, tem mais, quase 500 mil fãs no Facebook. Para quê? Um plástico com uma foto. Então, ser atemporal faz parte em alguns momentos, mas ir muito longe, eu acho que pode comprometer. Pode até trazer um ganho, né, fenomenal de empresas que estão se desenvolvendo, vai esperar o mercado há 20 anos, mas
Não era o nosso caso, né? E a gente quer se preparar para esses 20 anos, mas ainda etapa por etapa. Bom, o tempo encerrou, mas, Rodrigo, muito obrigado mesmo por ter vindo aí. Parabéns pela trajetória. Eu lembro a primeira vez que eu conversei contigo lá na Vale Presente. Até me emocionei com a sua história, você contando do colchão e depois da sua trajetória. Foi algo fantástico aí que tem que ser compartilhado. E se você está mesmo num projeto de livro, continue, porque vai ser bem, bem interessante esse livro do bilhão, do guardanapo ao bilhão. Então, parabéns mesmo. Então, uma salva de aplausos.